Olá pessoal, eu sou o Zé Filho e hoje nós estamos aqui na tradicional Feira de Confecções, uma das maiores feiras do Brasil e a maior aqui do Ceará. E hoje nós estamos aqui no Galpão Pop Shop. Nós vamos revelar para o canal Tá Na Moda mais um fabricante, fornecedor aqui de calças leg. Nós estamos falando, pessoal, da RC Confecções. Então a Vitória é quem vai passar informações do produto, tamanho, preço, questão de entrega e outras informações que serão precisas no decorrer do vídeo. Então pessoal, como eu já falei, nós estamos aqui na RC Confecções, fabricante, fornecedor e distribuidor aqui de calças suplex, especialista, tanto produz shorts como a calça leg. Então quem vai passar a informação pra gente é a Vitória. Tudo bom, Vitória? Tudo bom. Vitória, mostra pra gente aqui do canal Tá Na Moda, tamanho, preço e outras informações do artigo hoje que a RC Confecções fabrica. Vitória, Pode se mexer, Vitória. Então, pessoal, como eu já falei, é a Vitória que vai passar a informação da RC Confecções, especialista na área de calça suplex. Vitória, mostra pra gente, por exemplo, esse modelo que você tem aí. É uma calça leg suplex, eu tenho um tamanho PMG, ela custa apenas R$8,00 atacado. Vitória, então, ela vai no PMG. R$8,00 no atacado? Tem várias estampas e também tem na coluna. Então, PMG, R$8,00 no atacado, a calça suplex. Lembrando, pessoal, que ela também tem na cor única como estampada, é isso? Estampada. Vitória, mostra pra gente aqui é uma das peças estampadas, é essa. Mostra outras cores, Vitória, pra gente. Outras cores daqui, eu tenho várias cores, amarelo, cinza, verde, preta. No caso, são as cores únicas que vocês têm hoje. Tem nessa tonalidade aí, o preto, o amarelo, o cinza, são várias cores, pessoal, muitas das cores, ó. A gente vai mostrar aqui um pouco das que pode você comprar, que são nas cores lisas, únicas, vermelho, amarelo, roxo, preto, e também tem nas cores estampadas, que são muitas. Vitória, no caso esse shortinho aqui, mostra pra gente aqui, Vitória. Então pessoal, mostrar pra vocês aqui os shorts, tamanhos. MGGG. Então não tem o P, não é isso? Não, P não. Então pessoal, parte do M, G e GG. São várias estampas, como aqui ele está mostrando, ó. Preço de atacado? R$7,00. R$7,00, pessoal, o short no suplex, é isso? Isso. Suplex, R$7,00 estampado. E o liso? Mesma o coisa? Liso também, mesmo valor. Então, mesmo preço, pessoal. Vou mostrar aqui mais um pouco aqui. Vamos mostrar aqui um pouco das legs, as estampas. Só um instante. Tira aqui, ó. Mostra as estampas aqui. Vai tirando as estampas e mostra. Então, pessoal, a gente vai mostrar um pouco das estampas aqui. Puxa um pacote desse aí que tem quase todas, né? Então as leg é MGGG ou PMG? Então, PMG. Então pessoal, as leg é PMG, ó. Abre ela aí, Vitória. Bonita, hein? PMG. Preço de atacado? R$8,00. Mostra outras estampas. Então pessoal, você está precisando aí de um fornecedor, fabricante, especialista em calças suplex, vem para cá, para RC, RC Confecções, Galpão Pop Shop. Na Feira de Confecções da Zé Avelino. Qual o número aqui da banca e do box? 333. Então pessoal, aqui ó, se você quiser vir encontrar ele aqui, tá aqui no do box, 336, vem pra cá. 33. Mostra os outros aqui, ó. Aí também pessoal, tem um liso. Mostra outros, vai só abrindo as legs ali, só o pessoal ver as estampas. Só abrindo. Então pessoal, aqui ó, a Vitória vai abrir aqui umas 5 ou 6 legs pra ver as estampas diferentes, pra vocês terem uma ideia e uma noção do produto. Pronto. PMG, R$8,00. E o shortinho de frente. Abre outras. É, isso aí também. Todas elas aqui, pessoal, as leg é PMG e R$8,00 no atacado. No suplex, calça suplex. Segura só um instantinho mais, tá? Quando tu abrir, vai, abre outra. Essa tonalidade aí, pessoal. Um estampado show de bola, essa cor aí, ó. R$8,00 PMG. Esse pretinho com branco aí. Todas as legs, calça suplex é PMG, R$8,00. Show de bola, pessoal. E os shorts são os lisos. Mostra as tonalidades aqui do short. Também suplex, não é isso? Isso. Pretinho, isso. Básico, né? O short vai PMG, GG ou MG e G? MG e GG. Então, pessoal, o short vai do M diante, MG e GG. Preço de atacado, R$7,00, é isso? R$7,00. R$7,00. Tem esse aqui na mescla, né? No suplex. R$7,00 também. Então se você está precisando de um produto
suplex, os shorts, né, os ciclistas e as calças suplex, vem para cá para RC, procura a Vitória ou o Cícero, eles vão te atender. No decorrer do vídeo vai ficar o contato aqui da RC Confecções, que é esse que está aqui, mas eu vou colocar no vídeo também. Dúvidas que ficarem do decorrer do vídeo, você entra em contato aqui com a RC Confecções, vai tirar todas as suas dúvidas. E se você estiver aqui na Feira de Confecção Zé Avelino, é aqui no Galpão Pop Shop, box 333. Então, Vitória, obrigado pela sua atenção. Obrigado, de nada. E até o próximo vídeo. Tchau. Bem.